Fala, rapaziada. Antes de dar o acabamento na cucre, tá praticamente pronta. Fazer uns testezinhos nela aí pra ver se tá forte, resistente. Não agrediu nada o fio. Não sei se vai dar pra ver. Isso ainda corta. Corta pra caralho. É isso aí. Dar acabamento e fazer a bainha. Show.